Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo Gabriel Feitosa. E hoje estamos aqui, pessoal, basicamente com um lote em processo aí, pronto para o abate. Vamos fazer uma parte aí dos melhores, dos mais pesados e dos mais acabados, né? A pedida aí, a Dias está pedindo um vídeo, né? E aí a gente demora um pouquinho, mas sempre volta na atividade. Isso aí vai dependendo muito da programação, né? Queria mandar um grande abraço a todos que curtem o canal mais uma vez. Muito obrigado. É sempre um prazer tê-los todos por aqui. Vamos iniciar uma pesagem, continuando o fluxo. Bem, estamos aqui com o seu Dito. Eu. Josiane aqui agora, lá do Rio de Janeiro, no estágio. Conferindo o teste, é isso, Dito? Pessoal, tá um barro aqui porque a gente passou no processo de muita chuva e o nosso curral não é aterrado. Então, para quem sabe como que funciona a nossa realidade, né? Sem mais, sem menos. E ali tá o pantaneiro todinho. E aí, Todd, como que tá o andamento aí? Bom. Conhecendo o lado mais seco do Mato Grosso, né? Acostumado só a molhar o pé no brejo, veio pro seco. Tem um boi que ele tem um problema de pé ali, né, seu Dito? De casco ele aqui, ó. Ele já deu uma ajoelhada. Vamos ver como que ele vai dar de peso ali. Se ele der mais ou menos, nós vamos levar ele embora. Então vamos lá. Bem, pessoal, então vamos começar? Vou deixar a Josiane aqui fazendo pesagem pra mim. Essa parte da balança, ela fica comigo lá, que você precisa ficar cantando o peso pra mim. Quando eu falar assim, boiada, eu vou falar pra você salvar. Aí, depois da salvação, né, manda pra boiada, tá, Jadson? Vamos lá. Começar. Isso. Pode salvar. Boiada. Obviamente, pessoal, tem uma boiada aí que poderia sim engordar mais. Só que vai pela necessidade, né? Boiada. Salva. Beleza. Ó, esse aqui sim, ó. Ô, boizão, hein? Beleza, tô salvando. Boiada. Boiada. Olha só, esse boi aqui, por exemplo, é um dos bois mais pesados, né? Só que poderia sim ter um acabamento melhor. Olha só, dá pra preencher mais aqui. Só que olha o peso do camarada. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Vou mandar ele. Pode falar. Boiada, 646. Boi desse tipo aqui, pessoal, esse boi é difícil de dar acabamento nele. Muito, muito grande, pernalto, né? Enquanto o boi menor, ó, como que já tá o acabamento. Mas uniforme, olha isso. Pode salvar. Boiada. Gerto, eu falo boiada, você espera um pouquinho, você só olha ela gravando, aí você já libera. Pra não confundir. Aí você só grava, só salvar. Se eu falar aqui, tá, José? Boiada. Isso aí. Sincronizar o trabalho. Ó, esse boi é velho. Esse aqui nem vai. Ó, pernalto. Vamos só passar na balança aqui, rapidinho, pro pessoal ver como que é o esquema. Vai lá. Ó, esse é refúgio, tá? Calma aí. Ó, um refúgio de 582 kg. E já é boi velho. Seu Diz já até conhece a cara dele. Refúgio nele. E o frigorífico que a gente vai mandar esse aqui, a exigência é um boi jovem, né? Um boi... é, o mais acabado, né? Dentro do nosso padrão. Então a gente está tentando mandar um animal mais pesado, né? Que a nossa média vai ser esse aqui, pessoal. 530, 540. É, pode salvar. Tem boi mais pesado, sim, tá, pessoal? Tô falando aqui, mas o mínimo aqui vai ser 500 kg. É, esse aqui... o que que dá? Dava para engordar mais, pessoal. Dava para engordar mais.
Eu vou refogar esse aqui. Não salvou não, né? Tá pesado, mas é um boi muito pernalto. Refugo também nesse aqui. É um boi pesado também. E esse aqui sim, esse aqui já tá nos padrões, né? Boiada. Pegou? Opa! Mesmo peso do outro. Pode salvar? Boiada. E a propaganda de hoje é oferecimento a Trutest Balanças. Troca de balanças? Eita, nós. Boiada nela. 612. Perfeito esse boi. Ou se todos fossem assim, ó. Como que a genética manda muito. Esse boi é grande. Bora, boi. Bora, boi. Boiada nele. Boiada nele. Boiada. Calma, calma. Isso. Boa, boa, boi. Boa. Tá afastadinha, boi. Eu. Boiada. Boiada nele. Tá um instante, vamos conferir a balança. Ver se tem alguma divergência. 3 quilos a menos. Estornou. Beleza. Esse aqui? Vai embora. Com certeza. Boiada nele. Tem que só marcar ele na hora do caminhão. Esse boi, ele tem... já nasceu assim uma deficiência na locomoção. A gente já tem que mandar ele embora porque... Boiada. Boiada. Ô, cruzadinho, hein? Olha isso. Mas chegou boiada neles. Chegou umas cabeceiras agora aqui, rapaz. Olha isso aqui. Ô, meu amiguinho, relaxa. Tem trem bom agora, hein? Ô, boi. Chegou uns trem bonito. Boiada neles. 612. Boiada. Boiada. Chegou os branquelão. Outro. Boiada. Fila de espera. Boiada pesada, hein? Boiada. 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 Olha esse aqui, rapaz. Esse aqui, se chover aí, para a água, hein? Esse é bruto, hein? Olha. Boizão, hein? Pesado demais. Boiada.
Tem fogo nesse cara aí. Quanto que tá? Tem um fogo aqui, é meio do... Refugo também. Aí não tem como andar lá, pessoal. Muito afinado. Eita! Boi gordura aqui, ó. Não, é. Vai dar 500 quilos. Já deu bom. Boiada. Esse cara tá gordo, hein? Aqui tá saindo mais boiada que refugo. Esse é o normal. Já era planejamento, tá, pessoal? Então aqui vocês conseguem acompanhar aí. Boiada. Uhul, camarada pesado também. 650. É, tô bom de baliza. Boiada. $610. Vamos ver se tá bom. Não, diferença pra burro. Boiada. Bora, boi. Esse aqui tá, acho que tá leve ainda. Tá leve. Refugo. Bem, pessoal, vou dando continuidade. Logo, logo tem a parte 2 aí pra vocês acompanharem também. Aqui é a parte 1 da pesagem. Parte 2, vai ter a parte 3 do embarque. Boiada! Do jeitinho que o pessoal gosta, né? Queria mandar um abraço a todos. Boiada! Curtam o canal mais uma vez, muito obrigado. É sempre um prazer tê-los por aqui. Não canso de falar isso pra vocês. Boiada! Vamos ver o que que tá dando aqui na média. Só passa por... Passa pra lateral, por favor. Vamos dar uma... Olha isso, pessoal. 35 animais. Uma média aí de 590 quilos. E vamos seguindo. Como que ficou o lote, né? Na primeira etapa aí, ó. Muito bom.